Durante a coletiva de imprensa promovida pelo Ministério Público, Defensoria Pública Federal e Estadual e Instituto Escudo Coletivo, foi divulgada uma ação civil pública do MP que visa exigir melhorias do setor aéreo em Rondônia. Entre os principais pedidos estão a retomada de rotas de voos, redução dos cancelamentos e a revisão das tarifas. A ação destaca a necessidade de aumentar a oferta de voos e tarifas, além de exigir investimentos tecnológicos no Aeroporto Governador Jorge Teixeira, para evitar cancelamentos frequentes causados pela baixa visibilidade. O que nós levantamos é que o problema dos cancelamentos é não só das companhias aéreas, é também da falta de estrutura do nosso aeroporto. Existem equipamentos tecnológicos que existem desde 1962 e o nosso aeroporto não tem eles operacionais. Então, como a gente é uma região que tem muita neblina, porque é uma região úmida, e agora muita fumaça, só em agosto houve 40 cancelamentos. Isso é inadmissível. Então, a gente precisa aparelhar o nosso aeroporto para reduzir esse número de cancelamentos. Agora, com essa situação das queimadas, né? Assim, a Rondônia está praticamente isolada na via aérea, né? Então, a gente... É uma situação que afeta todo o estado, né? Afeta todo o estado, afeta inclusive as pessoas mais pobres, né? Que também, muitas essas pessoas sofrem também com o isolamento, porque afeta economicamente o estado de forma geral, né? E sem falar de a necessidade de voos por situação de saúde, que a gente não consegue, né? As pessoas não conseguem viajar. Então, eu acho que como não se viu mais solução, acabou se optando pelo ajuizamento da ação civil pública para ver se no âmbito do Poder Judiciário, né, no âmbito judicial, os demandados réus cumpram, né, as suas, cada um dentro do seu papel, das suas responsabilidades legais, das suas atribuições, atuem para mudar esse cenário que Rondônia está passando. Foram realizadas reuniões desde 2023 na perspectiva de compor esse problema do caos aéreo que isola a região norte, que isola... especificamente essa nossa região amazônica sul-ocidental, especificamente de Porto Velho, também atinge, embora não seja objeto da ação civil pública, Rio Branco, né, e todo o norte que está sendo atingido por conta desse caos aéreo. Os órgãos responsáveis pedem que as empresas aéreas retomem as rotas suspensas e ofereçam pelo menos 7 voos por semana. E também solicito à Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, a fiscalização para garantir o cumprimento das normas por parte das companhias aéreas. A ação pede em liminar a retomada de todos os voos que foram retirados no ano passado e também ela é mais ampla no sentido de pedir o ajuste dos preços de modo que Rondônia, com base no princípio constitucional da integração nacional, que possa, inclusive, ser até mais barato ou, pelo menos, igual e equivalente às distâncias equivalentes das outras regiões, dos outros voos no país. Ficou com vontade de ver mais? Inscreva-se agora no nosso canal para não perder!